Oi, se você está chegando no canal agora através deste vídeo, meu nome é Giovanna e moro na Itália. Esse vídeo é mais um projeto de colaboração com outras amigas aqui do YouTube, onde nós teríamos que elaborar bonecos de neve. Daí o título do vídeo é Nossos Bonecos de Neve. E a proposta desse projeto é que vocês aí em casa também possam reproduzir os bonecos de neve de vocês. Bom, gente, eu espero muito que vocês gostem desse projetinho bem simples e fácil. No caso, o meu projetinho foi bem simples e fácil de fazer, também bem econômico, custo quase zero. E eu peço também, por favor, gente, que vocês não deixem de visitar os canais linkados aqui embaixo na descrição do vídeo, que com certeza cada uma das meninas fez um bonequinho de neve diferente. E aí é uma oportunidade de vocês terem várias opções de bonequinhos de neve. Grande beijo e continue assistindo o vídeo. Para o projetinho do boneco de neve, nós vamos precisar dos seguintes materiais. Quero dizer também que é a primeira vez que eu estou fazendo boneco de neve. Eu não fiz o boneco de neve antes. Quem me acompanha aqui no canal já sabe que eu sou uma pessoa muito prática e objetiva. Eu prefiro fazer as coisas assim, até porque não tenho muitas habilidades com artesanato, com manualidades, enfim. Então, escolhi esse modelinho aqui, que é feito com isopor. Então, nós vamos precisar de bolas de isopor. Essa daqui menor para fazer a cabeça. Essa maior para fazer o corpo. Vamos precisar de cola quente, cola branca, tesoura. Talvez um estilete aqui. Como eu não tenho compasso para tirar o diâmetro da base, do corpo, porque senão ele não fica em pé, obviamente, eu peguei essa forminha aqui para fazer, para tirar o diâmetro. Você pode utilizar também um pedaço de isopor, mas eu não tinha em casa, então eu vou fazer com papelão, que dá certo do mesmo jeito. Alguma fitinha preta, essa daqui é mais grossinha, eu nem comprei, são aquelas que vem etiqueta de roupa, então eu separei aqui. Que se eu resolver fazer a boca assim pretinha, comprei aqui um pacote de olhinhos, mas você que tem habilidade aí com desenho pode desenhar, ou se você não tem criança em casa, pode fazer com aquele alfinete com a pontinha preta. Meias. Essa meia aqui é nova, é do meu marido, mas ele me deixou usar, porque eu amo essa estampa, acho super invernal. Comprei também uma outra meia infantil, olha só como ela é bem fofinha para fazer o gorro. Essa aqui, no caso, eu posso fazer também a echarpe. Você pode também fazer a echarpe com o feltro vermelho, tem esse pedaço aqui, ou até fazer a boca. E esse daqui que é para fazer o nariz, não tá dando muito para ver no vídeo, mas ele é meio cor de abóbora. E meias, eu também comprei meias novas, meia branca. E na verdade, o que eu gastei com o material saiu muito mais em conta do que se eu comprasse o boneco de neve. Eu vi o boneco de neve por 7 euros. Eu gastei muito menos no material e dá para fazer dois, três bonecos de neve com esse material que eu comprei. Como falei, é a primeira vez que eu tô fazendo, gente. Eu não sei se de verdade vai sair um boneco de neve ou Frankenstein, mas vamos lá. Esqueci de dizer que nós vamos utilizar também um pedacinho de nylon, cordão, linha, que é para amarrar o pescoço, e alguns botões para fazer o detalhe no corpinho do boneco. Eu não comprei botões, que eu tenho muitos botões em casa que vem assim em roupas, então eu vou utilizar eles mesmos. Olhem só o nosso bonequinho tomando forma, gente. Estou me sentindo já um artista. Aqui eu simplesmente colei, eu preferi colar. Tem gente que veste a meia diretamente, mas eu preferi colar aqui a base de papelão. A parte aqui do corpo e a cabeça. O segundo passo agora é vestir a meia branca, amarrar aqui o pescocinho com aquele cordão que eu mostrei para vocês, colocar a echarpe e o gorrinho. Vejam só, a mesma meia, ou seja, com um par de meia nós podemos fazer dois bonequinhos. E uma alternativa é você usar a bainha da meia, amarrar aqui como eu fiz, e já pode ser um gorrinho para fazer uma proposta com gorrinho branco. Esse bonequinho de neve, gente, também é algo muito legal para a gente presentear alguém agora no Natal, não é?
Quem tem criança em casa, é muito legal reunir crianças para fazer esse projetinho. Quem faz algum tipo de terapia ocupacional, que trabalha com idosos, que faz algum projetinho igreja, é muito prático, fácil, econômico de você reunir pessoas para elaborar bonequinhos de neve. Eu estou amando fazer esse projetinho, mesmo sendo uma coisa muito, muito bobinha e muito fácil de fazer. Gente, para tudo! Como estão ficando aqui as minhas fofurices? Aqui, logicamente, é o companheiro de viagem. Aqui sou eu, toda trabalhada no rosa. Eu só não gostei muito de ter comprado essa meia, porque ela é tipo uma toalha, então ela esfarela muito. Mas enfim, eu estou fazendo, gente, algo bem amador mesmo, que o objetivo do vídeo é que qualquer pessoa possa reproduzir em casa. Eu quero ver como é que vai ser a reação do companheiro de viagem quando chegar em casa e eu apresentar para ele o mini Valentino. Bom, agora nós vamos colocar o nariz, os olhos, a boquinha e eu volto já. Tchan, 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 tchan! Gente, eu estou extremamente contente e feliz com o resultado que obtive aqui com os meus bonequinhos de neve. Como eu já falei para vocês, eu sou 100% amadora no que diz respeito à faida tê, faça você mesma, artesanato. Foi a primeira vez que eu fiz esses bonequinhos, gente. Então, assim, eu super amei, amei, amei. É lógico que ele não está perfeito. Uma coisa que eu tive bastante dificuldade em fazer foi o nariz. A boca foi bem fácil, foi só fazer um fiozinho com a cola quente. Eu nem utilizei a cola branca e colei a boca. O nariz, eu queria fazer aquele nariz mesmo de cone, de boneco de neve, mas eu não acertei. Então, eu vi outros tutoriais com esse narizinho meio triangular. Eu digo, vai assim mesmo. A menininha, que no caso sou eu, Giovana, eu fiz ela toda trabalhada aqui, olha, nas pérolas, toda rosinha e Valentino aqui, gente. Gente, eu estou de verdade in love com os meus bonecos. Quero também aproveitar para agradecer a todos os novos inscritos do canal. Sejam assim, muitíssimo bem-vindos. E também não seria justo eu não deixar o link aqui do canal da Marina Coelho, que foi onde eu aprendi a fazer esses bonecos. Foi daí, na verdade, que eu tive a ideia de fazer esse projetinho. Eu já havia assistido esse vídeo, eu acho que uns 2 ou 3 anos atrás. É um dos vídeos mais acessados da internet aqui do YouTube no quesito de bonequinhos de neve. Então, foi lá que eu aprendi a fazer com a mãe da Mariana Coelho. O link está aqui embaixo para o passo a passo, porque neste vídeo ela explica detalhadamente todo o passo a passo do boneco de neve. Então, se você ficou em dúvidas de como fazer ainda o boneco de neve, é só você clicar aqui no link da Mariana Coelho. Não seria justo não deixar aqui o link para dar os créditos pro canal dela. Gente, eu vou ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado, não é? Peço mais uma vez desculpas aí que se eles não ficaram perfeitos aos olhos de vocês. Eu super amei. Espero que meu marido ame também, porque eu fiz com muito carinho. E é isso, gente. Também peço encarecidamente que vocês não deixem de passar nos links citados aqui embaixo, descritos aqui na descrição do vídeo, porque com certeza as meninas fizeram coisas fofas e daí vocês podem tirar várias ideias. Grande beijo e fiquem com Deus!